escolhi ser corretora de imóveis, pois através dessa profissão consigo participar um pouquinho da realização do sonho da casa própria dos nossos clientes. Foi nessa profissão que eu encontrei a oportunidade de fazer do sonho a realidade dos meus clientes. Depois de um lançamento que uma cliente veio me agradecendo, chorando, eu percebi que ser corretora de imóveis não era só lidar com as pessoas, ou ganhar, ou ter um ganho, mas também ajudar as pessoas a realizar sonhos. Em tempos de pandemia, mudamos nossa forma de atendimento. Foi uma mudança significativa para nós, com os fechados e o atendimento online. Estamos atendendo os clientes através de videochamada, de WhatsApp. E até mesmo aderir nos atendimentos presenciais à máscara. Mas em nenhum momento deixamos de dar atenção e carinho aos nossos clientes. Ainda assim a gente vê essas pessoas realizando sonhos, assinando, mesmo sendo assinatura online, né, tudo digital. É algo que é maravilhoso quando você recebe uma mensagem falando: olha, obrigada Fran por ter me ajudado. Isso é muito gratificante. Vamos continuar sonhando, vamos continuar lutando. Vamos cuidar uns dos outros. E nos tornar pessoas muito mais fortes depois de tudo isso. Porque eu acho que corretor de imóveis é exatamente isso. É muito mais do que vender sonhos. É saber lidar com imprevistos e estar sempre se renovando e reinventando. E estamos cada dia lutando mais. Honrar o nosso cresce, honrar a nossa família. Ser realmente alguém que ajuda os clientes a qualquer tempo.